galera, é o seguinte, agora o canal tem um Star Code no Roblox. Então, basicamente, quando você for comprar um prêmio, um Robux, você pode utilizar o código BrenoRJ pra poder me apoiar. Lembrando, é um zero no lugar do O, tá? E caso você pegue algum Robux e queira comprar alguma roupa, mano, o link do meu grupo do Roblox aqui na descrição, caso você queira comprar alguma roupa e continuar me ajudando a trazer mais vídeo aqui pro canal. Então, é isso aí, fiquem com o vídeo. É, meu amigo, de One Piece Millennium 3 voltou e dessa vez o jogo talvez não seja tão bugado que nem antes. Pra quem não se lembra, One Piece Millennium 3 era aquele jogo de One Piece que eu falava que é o jogo mais bugado de todos. E esse jogo era possível até mesmo voar dentro do barco usando um voo da fruta. E mano, sério, era incrível e eu queria ver se esse jogo ainda continua bugado. Então hoje vai testar aqui esse jogo. Então se você gostou da ideia, deixa o like, se inscreve e agora vamos pro vídeo. Oh shit, Nicholas, here we go again, mano. A gente tá no mano, o jogo que, tipo, simplesmente pra quem não tá reconhecendo, esse jogo aqui é aquele jogo que eu vi há muito tempo atrás, falando que é o jogo de One Piece mais bugado. E o jogo voltou agora hypado por algum motivo. Que, mano, eu tô olhando aqui o jogo e eu vejo ele como normal, Nicholas. O jogo pra mim aqui é normal. Simplesmente eu tô vendo aqui e, mano, o jogo ainda é a essência do One Piece Millennium 3. O jogo mais bugado de One Piece no Roblox. Mas eu já tava upando aqui um pouco, Nicholas, eu já tô no nível 26 e eu já tô aqui com sem nada no meu status. Na verdade, eu tô aqui todo o meu status aqui em Sword e eu vou comprar uma Sword agora, mano. Porque, tipo, é isso, né, mano? Onde que compra? Aqui na inicial, né? Eu não aqui lembro. Aqui tem SS1 aqui, ó. Ah, deixa eu só botar aqui. Uns Robux aqui, calma aí. Olha só o cara, mano. Tá, eu comprei aqui uma Sword já. E vamos ver como é que ela funciona aqui, mano. Que agora eu vou fazer aqui minha missão. Mas, tipo, seguinte, Nicholas, eu tô sem dinheiro agora. Eu quero fazer minha missão pra poder juntar dinheiro e comprar um barco. Porque com o barco a gente vai fazer o teste supremo desse jogo, mano. Pera aí, o barco pra... é pago? Hã? O barco é pago? Não, é que eu preciso de dinheiro do jogo, né? Não, sim, mas o... Então, mas o barco precisa comprar? Eu lembro que não precisava, eu lembro que era de graça. Imagino que sim, não sei. Geralmente precisa pagar. Mas bom. Tristeza. Bom, nossa, o bicho tá bugado, não tô conseguindo bater nele, velho. Aí, bati. Tá. Ó, seguinte, eu tô aqui tentando bater nos bichos agora e, mano, pelo que eu tô vendo, a espada, tipo, dá 20 de dano, enquanto o meu soco tá dando 10. Então, sim, a espada ajuda muito, trado. E, tipo, eu tô matando os bichos aqui rapidão. Olha isso, mano. É bem rápido matar ele. Eu acho que não compensa usar o botão direito, porque usando o botão direito eu meio que ferro o meu combo, tá ligado? Mas, ó, vamos ver, ó. Tá, eu preciso tocar um pouquinho mais de status depois de Endurance, pelo visto. Porque se o bicho ele me pega num combo, eu quase que morro. E pronto. Tô com 3.200 já. E eu upei algum nível? Eu acho que eu upei. Eu upei aqui um pouco. Tá, deixa eu tacar um pouco disso aqui, Endurance. Só pra, tipo, não apanhar tanto assim pros bichos. E tá, toda hora me confundo abrindo nesse menu. Enfim, Nicholas, vamos ver aqui se o barco é pago ou não. Porque, olha, eu não tenho fruta ainda. Antigamente eu usava o seguinte, galera. Eu conseguia usar a Mera Mera no Mi e sair voando dentro do barco. Isso me permitia viajar pelo jogo de uma maneira muito mais rápida até mesmo que a própria Light. E, bom, vamos ver. Aqui tem vários barcos. Mas, é, pelo visto eles são pagos. Mas deixa eu pegar esse aqui, ó. Tá, eu não tenho 5k de belly. Você tem 5k de belly? 5k de belly tenho. Então vamos spawnar um barco aí, vamos ver. Só que, como... O quê? Como que compra? Eu não sei. Ué, você fala com um vendedor aí e compra, ué. Normal. Só que... Ah, nossa, eu não tinha visto. Pronto, spawnei. Ah, nem ferrando que isso aconteceu comigo. Tá, vamos ver aqui, ó. Eu tô com a câmera bugada, tá ligado? Tá, ah, ver, boa. Tá, ó. Se eu não me engano, se a gente usar o dash, vamos ver, ó. Vê. O dash funciona aqui, será? Vamos ver. O tá, teste, ó, supremo. Não, teste supremo. Tentar bugar o barco. Acho que esse barco aqui não tem como. Esse barco aqui é muito grande. Será? Não, acho que ele é muito grande. Acho que não tem como, não. Tenta pegar um barco menorzinho. Tá, calma lá, deixa eu pegar ele aqui. É que é só pra bugar, né? Não é pra gente andar por aí. E tipo, se a gente bugar, a gente vai ir bem mais rápido, porque é barco de calma lá, que eu vou comprar um estiloso aqui. Nossa, mano, que agonia eu tô com a minha câmera, velho. Você não tá entendendo? Eu tô com uma agonia da minha câmera. Meu Deus, velho. Tá, ó. Ó, Breno, qual que você quer que eu compre? Você quer que eu compre o Coffin ou o Striker? Não, não, compra o botzinho normal pra gente tentar bugar. Não tem, esse é o botzinho normal. Que é esse o botzinho normal? Sim, é esse o botzinho normal. Esse o outro é, de 5K? É 125 mil. Aham. Uhum. Caraca, não tem botzinho normal. Então. Putz, então, sei lá, mano. Pega o Coffin, parece mais engraçado. Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar ele aqui. O Coffin é mais engraçado que o barco do Ace, pelo menos, mano, o barco do Mihawk. Bom, vamos ver. Se eu não conseguir bugar agora, eu vou tentar pegar uma fruta no jogo que voe. E se eu não conseguir nem assim, eu vou ficar triste. Olha o Skype ali, agora que eu vi. Bom, a água aqui desse jogo tá cinza. Já era uma boa tá poluída. É.
E a gente tá de cara com o Void, então também não é um bom sinal. Mas tu não tem como nadar, tipo, pra baixo, não tem como mergulhar. Então é. Bom, enquanto você tá vendo aí, eu vou tentar, tipo, vir aqui na minha missão tentar fazer ela, mano. Porque, tipo, eu preciso juntar um pouco mais de dinheiro, velho, senão fica complicado pra mim. Vamos ver. Olha só, é Game Pass, eu vou comprar agora, eu não sabia que era Game Pass. Ah, vai. Nossa, então não precisa comprar se não quiser, velho. Porque, mano, Não, se for relaxa, pode Game ficar de Pass. boas aí, ó. Comprei, moleque, tá lá, mano. Quanto que foi essa Game Pass, velho? Só pra saber. 250. É, foi caro, mas não foi tanto. É, tá. O Mas negócio eu é acho que eu vou ter que. que reiniciar, calma aí, pra poder pegar o barco. Reiniciar o jogo? Já tô entrando. Bom, acho que eu vou fazer isso também porque minha câmera tá indo pra cima e pra baixo em vez de ir pra fora. Pra, tipo, ela, em vez de ela tá indo pra, tipo, pra frente e pra trás, ela tá indo pra cima e pra baixo, mano. Aí tá complicando Ah, nada. eu sei. É horrível. É horrível, mano. Eu vou mandar e-mail pro Roblox reclamando isso aí. Não é possível, mano. Não é possível que não fizeram um jeito de tirar esse negócio. É horrível. Horrível. Ó, tá, deixa eu terminar aqui de derrotar todo esse Bandit Assassin aqui. E foi, tá. Tô nível 31 já. Bom, vou reiniciar o jogo aqui porque eu não aguento essa câmera bugada, não. Bom, estamos de volta aqui no jogo já, né? Eu tô aqui com meu negócio normal da câmera, ainda bem, né? Que, mano, sério, é chato, mano. É chato isso aqui. Inclusive. Aí, foi. Tá. Seguinte, Aniclo, eu tô nível 31. Será que eu já saio dessa ilha aqui ou vou pra outra? Acho que sai, viu, mano? Bom, eita. Tá. Tô aqui, eu. Como que eu posso dizer? O Uber do mar está aqui. O Uber do mar, tá seguinte, ó. Eu vou tentar primeiro, tipo, finalizar aqui essa missão que eu tô fazendo atualmente. Só pra garantir mesmo que eu passei dessa ilha aqui, troll. Você tá que nível? Eu tô 16. 16? Hã? Putz, eu tô nível 31. Nossa. Aqui, ó, tá. Mano, espada ajuda muito aqui, vocês não estão entendendo. Espada ajuda muito. Se vocês tiveram a oportunidade de comprar uma espada, acho que é 10 mil só, tipo, compra, troll. É Já muito tem? bom. Já? Então taca tudo em espada, eu fiz isso. É, deu um sucesso. Aqui, ó. Tô tacando tudo em espada aqui, ó. Deixa eu tacar aqui mais ainda, ó. Eu tô com quase 100 de sword já. Bom, Caraca. seguinte, tô chegando aí. E, mano, já que a gente já viu aqui como é que funciona meio que o PVP. Ah, não, calma. Agora que eu lembrei de um negócio. Aqui em cima eu acho que tem um boss. Calma. Eu tenho quase certeza que aqui em cima tem um boss, velho. Vamos ver, ó. Deixa eu pular aqui. Ó. É, aqui, ó. Missão de nível 25. Eu não saio dessa ilha ainda não, aqui, ó. Bandit Leader. É isso mesmo. Ele tá quase saindo já, tô nível 31. Tá, Bandit Leader deve ficar aqui em cima da marinha. O que não faz muito sentido o líder dos bandidos ficar na marinha, mas tudo bem. Vamos ver aqui, ó. Ele mesmo. E amigão. Nossa. Ele é demorado pra morrer também. Mas, tipo, não tanto. É ainda o mesmo boss que antes ou não? Bom, não lembro. Sei que eu acabei de derrotar ele. Eu pei 5 níveis com isso. Bom. Nossa. É. Tipo, não sei se é mesmo boss que antes, tá ligado? Mas ainda é fácil. Ó, Então, tá. sucesso para nós. Tô com 100 de sword, vou começar a focar um pouco no meu endurance agora. Só pra, tipo, ter certeza que eu não vou morrer tão fácil por outros bichos, né? E, bom, ô Nicolas, ó, tô quase nível 40, mas eu acho que é interessante agora a gente explorar um pouco da gíria do jogo. Porque, tipo, como é um vídeo de teste do jogo, é interessante além de testar o combate, as missões e tal, também ver o mapa em si, né? Porque eu considero o mapa bem importante. Se liga aqui, ó. Olha o O NPC da quê? primeira missão, como é que é pra mim agora. Deixa eu ver. Ó. Olha isso. Nossa, cara, 23 de dano, tá louco. Espada é muito quebrado, mano. Tipo, não muito quebrado. Fruta deve ser bem mais, mas, tipo, pro início, espada é bem bom, trado. Vamos ver aqui, Sim, ó. sim. Tá, ó o Ali é cara que ali com o bonito. caixão, ó o Uber. Chegou o Uber, tá, ó. Vamos ver aqui, ó. Olha, isso aqui tem como sentar ao lado. Essa é no meio que você senta. Isso. Nossa, Eita, calma aí. nossa, Nossa! eu juro pra você que eu não fiz nada. Eu juro pra você que eu não fiz nada. Eu não tô conseguindo subir, Bran. Aí, voltou. Calma. Boa. Nem. Nossa, olha isso. Meu Caraca, Deus! é muito. Tô Meu subindo ainda, mano. Tô Deus! subindo ainda. Calma, tá. Ainda bem que ele pegou esse barco aqui, mano. Olha a velocidade desse bicho, mano. É isso, mano. Olha o jeito que eu fico no barco, mano. Na pose do vilão é diferente, mano. Bom, vamos Olha chegar que ali, eu ó. caio. Olha como que eu fico de ladinho. O cara todo aproveitando ali a vista, ó. Bom, vamos ver aqui, ó. Essa daqui é a ilha que eu mais fazia coisa pra bugar, mano. Inclusive, vamos fazer um outro teste agora, ó. Ah, não vai. Ah. Ah, eles aumentaram o nível da ilha. Calma. Calma, calma, calma. Não tem problema. Não tem problema, Nicolas. Que você vai agora? Vamos vir aqui, ó. Por favor, que Nossa. funcione. Vai. Ah, mano. Nossa. Ah, mano, por quê, velho? Por quê? Olha isso, olha o barco, o barco, o barco. Ele Eu tá dando juro pra você, drift. eu tô apertando apenas W. Eu tô só segurando W, mano.
Caraca, mano, eu acho que não tem mais como voar. Se tiver como voar, só com fruta. Nossa, agora eu buguei de fato aqui, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Tá, ó. Boa. Vamos parar aqui nessa ilha e vamos ver como é que é o NPC daqui. E, bom, né, mano? Esses troncos aqui sempre me confundia. Eu sempre olhava esses troncos e achava que isso aqui era uma fruta, velho. Vamos ver, ó. Tá, aqui é missão de nível 45. É, então essa aqui é a próxima ilha que eu vou ter que ir mesmo. É ilha laranja aqui, é do bug. Então, é realmente essa aqui é a próxima ilha que eu tenho que ir mesmo. Que bom, já descobri qual que é a próxima ilha que eu vou. Tá, o negócio agora é, será que a gente consegue achar uma fruta? Eu acho que não, né? Porque tem que estar muito tempo no jogo já. Ó o bug aqui. Né. Deixa eu ver, eu vou tentar bater no bug. Eu lembro que era muito difícil derrotar ele, eu acho. Não, né? Era outro jogo que era difícil derrotar a boss. O bug será aqui que tá na espada só. Dá? Dá. Ah, nossa, é... É. Dá, eu tô bugado. Aí, foi. Na espada dá. Na espada dá bem, bem suave, olha isso. É isso. Ele tá te batendo? Sim, ele, na real ele tá me dando alguns golpes só, mas são bem poucos. Nossa senhora, calma lá, amigo. Calma aí que eu tô bugado, eu buguei. Ó, vamos ver. Ó, tá. Comigo ele não me bateu até agora. Ele tá, ele, nossa, ele me dá muito dano, moleque. Pra mim, ele deve me dar muito dano também, mas tipo, ele não bateu até agora. E... Vamos lá, Brenin. Nossa, agora ele me bateu. Aí. Foi. Derrotamos. Foi. Bom, você não ganhou quase nada de XP com isso, né? Não, eu upei 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 6 níveis. Ah, você upou bastante nível até pra um bicho, você nem pegou a missão, trado. Bom, felizmente, eu não, infelizmente, na verdade não tem como bugar o barco. Pra algumas pessoas pode ser uma notícia boa, pra mim notícia triste isso aqui. Enfim. Tem outras coisas pra explorar no jogo, mas eu vou deixar pra isso enquanto eu jogo ele. Então, caso vocês queiram que eu passe mais vídeos aqui, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Então, até lá e falou!